O poder das redes sociais na disseminação de conhecimento. As redes sociais se tornaram uma poderosa ferramenta na disseminação de conhecimento na sociedade contemporânea. Com o crescimento exponencial dessas plataformas, tornou-se mais fácil compartilhar informações, ideias e experiências de forma rápida e em escala global. Essa capacidade de conexão e interação tem impactos significativos na disseminação do conhecimento em diversas áreas. Uma das principais vantagens das redes sociais na disseminação de conhecimento é a democratização do acesso à informação. Anteriormente, o conhecimento era frequentemente controlado por instituições acadêmicas ou mídias tradicionais. Hoje, qualquer pessoa pode criar e compartilhar conteúdo nas redes sociais, permitindo que diferentes perspectivas e saberes sejam difundidos. Isso amplia a diversidade de informações disponíveis e proporciona uma maior inclusão de vozes e conhecimentos que antes estavam marginalizados. Além disso, as redes sociais facilitam a interação entre pessoas com interesses comuns. Grupos e comunidades virtuais são formados em torno de áreas específicas de conhecimento, permitindo a troca de informações, debates e colaborações. Essa interação entre os usuários das redes sociais promove a construção coletiva de conhecimento, em que diferentes perspectivas se somam e enriquecem a compreensão de determinado assunto. Outro aspecto importante do poder das redes sociais na disseminação de conhecimento é a velocidade e alcance com que as informações se espalham. Uma única postagem pode se tornar viral e alcançar milhões de pessoas em questão de minutos. Isso permite que ideias, descobertas científicas, Avanços tecnológicos e outros tipos de conhecimento sejam difundidos rapidamente para um público amplo e diversificado. No entanto, é importante ressaltar que o poder das redes sociais na disseminação de conhecimento também apresenta desafios e preocupações. A disseminação de informações falsas, conhecidas como fake news, é um problema crescente. A falta de verificação de fontes e a propagação acelerada de conteúdos duvidosos podem levar a uma distorção da realidade e minar a confiança nas informações divulgadas. Além disso, as redes sociais podem criar bolhas de filtro, em que as pessoas são expostas principalmente a conteúdos que reforçam suas próprias crenças e perspectivas, limitando a diversidade de informações. Isso pode levar a uma visão distorcida da realidade e à falta de exposição a diferentes pontos de vista, o que é fundamental para o desenvolvimento de um conhecimento mais abrangente e crítico. Em conclusão, as redes sociais têm um papel poderoso na disseminação de conhecimento na sociedade contemporânea. Elas democratizam o acesso à informação, promovem a interação entre pessoas com interesses comuns e permitem a rápida difusão de informações em escala global. No entanto, é necessário estar atento aos desafios, como a propagação de fake news e a formação de bolhas de filtro. É fundamental desenvolver habilidades de verificação de fontes e pensamento crítico para aproveitar o potencial das redes sociais na disseminação de conhecimento e garantir uma troca informada e enriquecedora de informações.